quer aprender a dominar a arte de transformar imagens em vetores perfeitos no Corel Draw e finalmente desvendar os segredos que os profissionais guardam às sete chaves? Se você já se frustrou tentando vetorizar imagens e não conseguiu o resultado desejado, este vídeo é para você. Hoje, vou revelar dicas exclusivas e técnicas secretas que vão levar suas habilidades no Corel Draw a um novo patamar. Prepare-se para aprender de forma rápida e prática como criar vetores impressionantes que farão toda a diferença nos seus projetos. Fique comigo até o final e descubra o que os grandes designers não contam. Eu sou Jesus Mar Moreira. Seja bem-vindo ao Casa do Design. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum tutorial e dicas de Corel Draw. Dê um like e escreva nos comentários. Eu vou conseguir, não desisto, pois sou um vencedor. Bom, pessoal, então a primeira coisa, nós vamos criar um documento, tá? Sempre cria um documento antes de começar a vetorização, que é para você determinar aí o tamanho e a resolução do seu projeto, tá legal? Meu objetivo é vetorizar ele aqui. Meu cliente vai precisar de um banner para a internet, que vai ser 1200 por 1200, então já vamos colocar esse tamanho aqui que o cliente quer, ó. Tá? A resolução é 96 dpi, modo de cor RGB, tá bom? E agora eu dou um OK. Aqui deu alguma coisa errada aqui, que ali ficou errado o valor de cima. Só corrigir, ó, digita aqui na caixinha aqui em cima, você digita os valores, tá? Bacana. Depois disso, basta você abrir aqui o seu Explorer e localizar a imagem. Ou então você vem aqui, ó, nessa setinha, seleciona a imagem, tá? Ela aqui, clica em importar, e aí você vai pegar, vai arrastar e vai colocar aqui dentro. Então tem aqui o carrinho, tá? Bom, agora eu preciso criar um deslocamento, tá? Uma distância de deslocamento. Para isso, eu clico aqui fora, nessa área vazia. Isso vai cancelar a seleção do desenho. Vai aparecer essa opção com essa setinha que você posicionando o cursor do mouse, aparece distância de deslocamento, tá? Você vai selecionar aqui e aqui você vai colocar 1220 pixels, tá? 1220. Para que serve isso aqui? Isso aqui vai servir, pessoal, para você deslocar o objeto daqui, tá? Utilizando a setinha do teclado. Então, você dá um Enter, tá? Quando eu seleciono o objeto aqui e eu pressionar a seta do teclado para a esquerda, ó, ele vai deslocar aquele valor lá que eu configurei para a esquerda, 1220, tá? Para que serve isso aqui? Eu vou vetorizando aqui e vou jogando para cá, ó. Então, agora vamos dar... Antes que alguém me pergunta por que você não faz o rastreio de bitmap, eu já vou mostrar logo, né? Antes eu não mostrava, mas agora eu já vou mostrar o motivo, tá? Então, ó, se eu for tentar fazer o rastreio de bitmap aqui nessa imagem, né? Eu seleciono ela, vem aqui, rastreio do bitmap, vem aqui embaixo em rastreio do contorno, linha artística. Vamos ver se o resultado vai ficar bom, tá? Então, é uma dica que eu dou para você. Você quer saber se vai ganhar tempo, se você pode utilizar o rastreio do bitmap? Faça um teste, tá? Faz um teste aí, não funcionou? Meu amigo, vamos para a vetorização manual. Então, aqui ele está processando, né? Então, pronto, ele fez o rastreio, já percebi aí que não ficou bom. Só você vir aqui, ó, na lupinha, né? Para colocar aqui em tela cheia, ó. Aí você vai poder visualizar melhor aqui, ó, tá? Vou dar um OK aqui logo, porque eu já sei que essa imagem não vai funcionar, tá? Pronto, já tá, essa aqui já está feito o vetor. Vamos arrastar ele para cá, para a tela aqui, ó. Vamos visualizar, tá? Tá vendo porque que não funciona? Ó, vai ficar esse vetor aqui. Vamos vir aqui em exibir, coloca em aperfeiçoado aqui, ó. Tá? Pra você ver, ó, ó. Vai ficar esse aqui. Você poderia sim usar esse vetor, mas você teria que, né, pegar uma ferramenta aqui e vir aqui corrigindo os defeitos. Eu prefiro deletar e vamos para a forma que eu já sei que funciona, né? Então vou pegar aqui a ferramenta Base Planner, tá? E a Base Planner é muito fácil, tá? Primeira coisa, pessoal, é contornar a parte preta, tá? Então pegue aí o macete, contornar a parte preta. A vetorização consiste em copiar cor, tá? Então é como você vai fazer uma separação de cores aqui. Então vamos copiar primeiro a silhueta preta, tá? Aqui é fácil, é só contornar em volta, tá? E aí é só você ir dando cliques, ó, essa ferramenta ela dispensa a explicação, ó. Se eu dou um clique aqui, eu vou clicando, vou fazendo, tá? Ó, pressiona aqui, pressiona a tecla V, aí eu vou fazendo.
Aí tem pessoas que têm dificuldade de acompanhar as coisas, né? Vai lá no comentário e comenta. Ah, você só fica fazendo e não ensina como fazer. Cara, ensinar o quê aqui? O que tem para ensinar aqui? Se você não consegue fazer o que eu estou fazendo aqui olhando, meu amigo, eu explicando muito menos, porque essa ferramenta não tem explicação, tá? Ó, ela é como se você estivesse pegando um lápis, um papel manteiga e estivesse desenhando por cima, ó. Tá bom? Então é a ferramenta mais fácil que existe para se vetorizar essa ferramenta, tá? Consiste em apenas ir clicando com ela em volta do desenho aqui da silhueta preta, tá? Ó, só isso. E aí, chegou aqui, não tenho mais para onde ir, pressione e mantém pressionado o scroll do mouse, né? Aquela rodinha preta. Aí vai aparecer essa mãozinha. Você pode movimentar para onde você quiser, ó, tá? Aí você pega e vai continuar aqui, ó, beleza? Essa ferramenta tem apenas três segredozinho, tá? É a tecla V para você fazer os cantos, que é o canto preso, o zoom, que é rodar o scroll do mouse, e o arrasto, né, que é pressionar o scroll, que é pressionando o scroll, tá? Então aqui, ó, aqui eu vou usar a tecla V, ó. Pressionei para fazer o canto preso, tá? Então esse é um dos segredos dela, tá? E o outro segredo é, se eu errar algum ponto, eu tenho que usar backspace, tá? A tecla backspace para apagar. E também, pessoal, ó, isso aqui não vou ficar dando aula de teclado aqui para você, não, tá? Isso aí você tem que fazer um curso de informática básica, né? Tem gente que quer ser designer, mas não faz nenhum curso de informática básica, aí fica aqui no tutorial reclamando. Ah, que tecla de atalho é essa aí que você falou? Que é a tecla backspace? Pessoal, o que eu estou falando aqui nesse vídeo é resposta a comentários, tá? Então, nos comentários tem gente que a gente fala lá, pressiona lá um Ctrl C, um Ctrl V, um Ctrl Home, um Ctrl Page Down. Aí a pessoa vai lá no comentário, que tecla é essa Ctrl Page Down? Pô, aí fica, aí complica, né? Aí realmente fica difícil você fazer design gráfico sem nem sequer saber conhecer as teclas de atalho. Então, o mínimo, o básico que você precisa fazer aí é conhecer. Você tem que conhecer as teclas do seu computador, tá? Tem que vai lá na sua cidade aí, ó, procura um curso de informática básica, faz um curso de informática básica lá e depois você vem aprender design gráfico, tá bom? Então, bora continuar aqui. Vou contornar, né, a parte preta, ok? Beleza. Então não tem segredo aqui. Vamos fazer tudinho. Eu poderia cortar esse vídeo, mas eu não vou cortar, tá? Eu vou fazer o vídeo todo, tá? Se der 30 minutos vai ser 30 minutos, se der uma hora vai ser uma hora, tá? Mas não vou cortar, não. Quem quiser aprender vai assistir a videoaula toda até o final, beleza? Quem não quiser aprender, pula o vídeo aí, faz o que der conta e vai tentando fazer aí, beleza? Vamos embora lá. Moro aqui. Então consiste apenas em contornar. Vou apenas fazer um pouquinho mais rápido agora, né? Quanto mais a gente explica, mais a gente demora, tá? Mais o vídeo é demorado, tá? Então vamos fazer um pouquinho mais rápido, diminuindo as explicações, tá bom? Então, bora lá, vai me acompanhando aí. Então, para o vídeo não ficar silêncio, eu vou falando alguma coisa. Então, vou apenas clicando e contornando aqui, dou um clique aqui, ó, nesse ponto, vem aqui, faço aqui. Você percebe que eu não estou preocupado em clicar no lugar certinho, né? Porque é desnecessário. Agora aqui, ó, para fechar, ó, você viu que eu errei o ponto aqui, ó, agora eu pressiono backspace, ó, tá? Não pressiona Ctrl Z. Se você usar Ctrl Z, ele vai desfazer o desenho todinho, tá? Agora aqui eu pressionei a tecla V para fazer o canto preso e para fechar eu clico dentro desse nó. Pronto, a parte preta do desenho já tá feita, tá? Aí você vai usar as cores, ó. Como esse carro aqui, eu vou usar as cores daqui, ó, da paleta, tá? Então, para pintar o preto. Então, preto tá feito, ó. Vai ficar desse jeito. Aí, com a seta do teclado agora para a direita, ó, já tem a parte preta. Então, o primeiro faz isso. Quando você faz isso aqui, você já vem aqui, ó, nesse botão e salva, tá? Aqui você já coloca, procura a pasta do seu cliente
e já escreve aqui, ó. Aí você vem aqui, clientes, tá? Aí cria uma pastazinha para o seu cliente. Eu já criei a pasta dele, então já tem a pasta Lava Jato aqui, tá? E aqui eu vou escrever carro. Pronto. Deixa em Corel e clica em salvar. Agora vamos copiar o vermelho, tá? Então você vê que eu vou copiando cores, tá? Pega a ferramenta. Agora é só copiar a parte vermelha, pessoal, não tem segredo, tá? Ó, aqui eu pressiono a tecla V, ó, no canto, fazer aquele cantinho. Vamos contornar. Agora vamos, a gente pode, ó, colocar o clique mais longe, tá? Se você colocar o clique mais distante, né, o nó, ó, tá vendo? Você vai terminar mais rápido o seu vetor, ó, tá vendo? Então não se preocupe muito com detalhes, não, tá? Ó. Ok, lá. Então aqui tá bacana. Não se preocupe muito e ficar preso a detalhes, fazer tudo igualzinho o traço, até porque muitas vezes o desenho nem é perfeito, tá? Então você vai fazendo do seu jeito, mantendo a característica original, mas aperfeiçoando algumas coisas, pode sair fora de um traço, né, para agilizar o processo, tá? Então aqui eu copiei o vermelho, tá bom? Ó, o vermelhinho dele. Aí eu não vou pegar essa cor aqui com conta-gotas, vou vir na paleta e vou pegar essa cor ali. Por quê? Essa cor aqui é uma cor mais viva, essa aqui tá uma cor meio morta. Então copiei o vermelho, ó. Agora com a seta do teclado para a direita, mando para lá, tá? Já vem aqui, ó, salvo, tá? Eu tenho uma videoaula onde eu ensino a configurar atalhos, tá? E aqui, ó, pessoal, vou te dar uma dica nessa aula para você não perder seu trabalho. Você vem aqui em ferramentas. Aqui você vai ter opções, você vai escolher Corel Draw aqui, ó, tá? Bom, aqui em Corel Draw você vai procurar aqui a opção salvar, tá bom? Aqui em salvar, tá vendo que tá aqui, ó, backup a cada 20 minutos, não deixa isso aqui, ó, você clica, coloca a cada 5 minutos. 5 minutos eu não acho muito, eu gosto de eu deixar 2 minutos logo, tá? Aí você dá um ok. Porque isso aqui vai impedir você perder o seu trabalho, tá? Você trabalhou aí 15 minutos, aí ele salva só com 20. Você trabalhou 19 minutos, ele salva com 20. Aí dá um pico de energia, seu computador desliga, seu Corel trava, você perde tudo, tá? Então não deixa isso acontecer. Agora vamos copiar o vidro do carro, né? Então você percebe que o vidro tem azul e tem branco. Vamos copiar então o azul primeiro, tá? Entendeu como funciona? É copiando as cores, ó. Agora eu vou copiar o azul, ó. Ah, copiei lá. Agora eu vou copiar esse azulzinho aqui. Ó, aqui, ó. Só que aqui, ó. Você não vai fazer isso aqui não, que vai te dar mais trabalho, tá? Não copia assim não. Deleta. Vou copiar ele todo, ó. Todinho. Ah, isso aqui é um serviço para um cliente que eu estou fazendo, né? É um serviço real. Por isso eu decidi trazer essa aula para você. Ah. Bom, aqui, ó, aqui sim eu vou contornar, porque eu já tenho esse preto feito, né? Então a gente já tem preto. Por isso que é bom você assistir o vídeo todo, porque no decorrer do vídeo tem dicas importantes que eu vou dar para você. Quando você pula o vídeo, ou você assiste só o começo e acha que tá bom, que já vai saber fazer, você perde informações, tá? Então aqui eu vou dar um clique aqui. Ó. Aqui você joga para fora aqui, ó, pressiona a tecla V, clica aqui, aqui, ó, ó, aí você joga para cá, ok. Bom, aqui eu vou pegar conta aqui, ó, preenchimento inteligente, que é essa ferramenta, clico aqui, aí eu fiz essa parte aqui, ó, viu como eu já ganhei tempo ali. Aí agora, esse aqui é o azul ciano, né? Olha ele bem aqui, você pode vir aqui pegar esse azulzinho aqui, ou celeste, hein? Nesse caso aqui, eu acho que é melhor pegar esse aqui. Eu copio, tá? Joga aqui, então já peguei essa cor. Aí agora tem um contorno, botão direito do mouse na opção sem contorno, tá? Já segura com a setinha do teclado, manda para lá, a setinha do teclado para a direita. Eu já tenho ali aquela parte ali do vidro, tá? Existe apenas um detalhe aqui que eu não mostrei para você, mas eu vou mostrar agora aqui,
Vamos mandar para lá. Tá? Isso aqui foi um esquecimento meu, pessoal, que eu esqueci, tá? Teria que ter copiado esse preto aqui, ó, antes do azul, ó. Tá? Vão me perdoando aí, tá bom? Teria que ter copiado primeiro esse preto aqui, tá? Porque a dica é você copiar sempre a cor que está por baixo, primeiro. Depois você copia a cor que vai sobrepor ela, tá? Então aqui, ó, tem que copiar esse preto, ó, e manda ele pra cá, ó. Como eu fiz ele por último, ele ficou atrás do azul, ó. Ficou cobrindo o azul, então tem que usar uma tecla de atalho para mandar ele para trás. Vou usar o Ctrl Page Down. Uma vez ele não foi, duas vezes, ó, não foi, três vezes, ó, já foi. Então tá vendo por quê? Aí aqui eu já perco tempo tendo que organizar o objeto. Então quando eu faço já na ordem certa, eu não vou ter que ficar organizando aqui, né, mudando a posição, tá? Então, ó, aqui vamos lá de novo. Bom, então agora vamos copiar essa parte aqui, né? Aí a gente tem que copiar, ó, assim, ó. Fazer aqui. Aí clica aqui, ó. Aqui como uma parte bem longa, tá vendo? Posso jogar direto lá para cima, tá vendo? E dar um clique lá, ó. Aí pressiona a tecla V para prender e vem para cá. Ó. Aqui eu pressiono aqui o scroll. Vamos habilitar o scroll aqui. Ok. Ele soltou ali. Não, ele não deu um bug aqui no meu core, ó, tá vendo? Não tá nem respondendo. Então, aqui agora eu vou trazer para cá. Vamos contornar aqui, ó. Fazer essa parte aqui por fora, tá? Aqui pega aqui, ó. Pressiona a tecla V e faço aqui, tá? Então aqui para fazer esse traçado, a gente pressiona V, joga para baixo, vem para cá. Pressiona V aqui, joga para cá, vem para cá. Então aqui eu já termino aqui esse traço aqui, ó. Então, pinto de preto. Com a setinha do teclado, mando para lá. Lembre-se sempre de remover o contorno, tá? Esse objeto aqui tem que ser sem contorno. Tá? E aqui eu vou usar o Ctrl Page Down. Vai ser umas 3 ou 4 vezes aqui, tá? Ctrl Page Down para ele ir para a posição certa. Já foi. Ok. Então tá lá. Agora que fizemos essa parte aí, vamos continuar. Agora vamos copiar o branco, tá? Então, vamos agora para o branco. Então, aqui, vou copiar essa parte. Vem até aqui, faço aqui, ó. Aqui, ó, ficou errado. Pega a ferramenta forma, puxo para cá, ó, tá? E reposiciono o nó e coloco no lugar certo, tá? Bacana. Aí aqui é outra tonalidade de branco. Então vem aqui, ó. E essa outra tonalidade aqui, ó. Vou jogar assim, tá? Aí pego aqui a ferramenta preenchimento inteligente, aí clico aqui, ó. Aí já vai criar essa outra parte. Então, deleto. Então aqui eu pego agora o conta-gotas aqui, copio essa cor, jogo para cá, tá? E esse aqui que tá, ficou colorido, vem aqui, removo o preenchimento, pega aqui o conta-gotas para me copiar a cor original, tá? Então vou selecionar esse branco aqui, jogo para lá com a seta do teclado, ele já tá aqui, ó. Agora falta esse outro tom mais escuro, ele tá desenhado aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Tá vendo? Então pega aqui o preenchimento, aí o conta-gotas, copia essa tonalidade e joga aqui. Pessoal, aqui eu estou usando as cores do desenho porque essa arte aqui vai ser para internet. Se fosse para impressão, você usaria CMYK, tá? Aí você usaria as cores CMYK da paleta. Quando você criar o documento, você cria em CMYK. Pronto, então copiei, ó, tá vendo? Os dois tons, certo? Agora vamos para cá. Vamos fazer o mesmo procedimento aqui. Vou copiar o branco aqui da mão, ó. Só ir clicando aqui em volta, ó. Rapidamente você vai fazendo isso aí. Chegou aqui, ó. Às vezes ele não quer ir, ó. É porque ele tá indo. Mas se ele não quiser ir, você pressiona o scroll e habilita a Hand Tool, que é a mãozinha aqui, tá?
Aqui eu pressiono V, ó, fazer esse cantinho aqui, ó. Vem pra cá, ó. Roda o scroll do mouse, ó. Vou dar o zoom. Faço aqui, ó. Né? Copiando assim. Aqui, vem aqui. Então vamos fazendo. Aqui sem espaço para ir, ele não quer ir, ó. O zoom obedece. O que, que eu faço? Pressiono aqui o scroll. Aí, ó, arrasto. Eu vou continuar. Ó. Clico aqui. Pronto. Pintei de branco. Tá? Essa parte está feita. Aí eu vou deixar. Depois eu vou copiar tudo. Toda a parte branca, depois que eu copiar tudo, eu envio para lá para não ficar perdendo tempo, né? Porque se eu ficar enviando um por um, a gente perde tempo, tá? Então vamos agilizar nosso workflow aí, tá? Vamos lá. Ok. Mais para cá. Deixa aqui. Bacana. Então, você percebe que não tem mistério, né? Aqui. Aqui, copiei essa parte aqui agora. Copiei esse. Roda o scroll aqui. Clico aqui com a tecla V e clico aqui dentro. Bacana. Ah, professor, tá ficando preto aí. Eu não sei, não tô vendo o que eu já fiz. Você vem aqui, ó, botão direito do mouse na cor amarela, tá? Aí, ó, sem o desenho selecionar, ó, cancela a seleção. Não tenha nada selecionado, você clica no amarelo aqui com o botão direito. Vai aparecer essa caixa de diálogo, marca a opção gráfico e dá OK. Isso vai mudar a cor do contorno. Ah, professor, como é que eu mudo para preto de novo? Repete o procedimento, só que dessa vez clica no preto, ó. Aí vai aparecer aqui e você dá OK, tá? É, então, bora lá. Porque agora todo contorno que eu fizer, ó, ele vai ficar amarelo. Sempre que for redondo assim, pessoal, você pega essa ferramenta aqui, ó, elipse de 3 pontos. Nessa parte aqui, ó, você faz isso aqui, ó. Ó, tá? Ela já ficou lá, ó. Amarelinho. Pronto, já tá lá. Agora o restante, ó, que tá vendo aqui que é uma elipse, poderia ter feito assim também. Agora, bora o restante eu faço com a ferramenta, né? Bora lá, ó. Pega aqui. Vou copiar esse tom aqui, ó. Ok. Passando para cá, vou aqui por dentro, faço aqui, passo aqui em volta e fecho lá onde eu comecei. Tá? Ok, aí agora tem esse detalhe, eu já faço ele aqui. Ó. Existe outra forma de fazer esse detalhe aqui, que eu vou ensinar agora, né? A primeira opção eu ensinei usando a ferramenta preenchimento inteligente. Agora você pode usar outra dica que eu vou te dar aqui agora, tá? Selecionou ele, pressiona a tecla Shift, clica aqui, ó, ó. E aí você vem aqui, você tem interseção, tá? Então essa é outra maneira de fazer. E aí, você pode vir aqui pegar o conta-gotas, já copia esse tom, já joga ele aqui, já pintou, ó, né? Mas aí eu pintei quem? A ferramenta errada, a opção errada. Vamos deletar? Ó, deleta esse aqui, que não é esse. Eu quero o que vai ficar aqui por baixo, você vier, cadê ele? Deixa eu só voltar aqui uma, duas vezes. Tá, então aqui eu tenho interseção, deixa eu selecionar ele aqui, ó. Tá vendo essa partezinha ali, ó? Ela vai ficar lá, aí você pinta aqui, ó. Pronto, aí selecionou esse outro, pega conta gotas também, ó, para manter a cor do projeto. Tá lá, já pintei essa parte, certo? Agora bora prosseguir para as partes que eu não fiz. Para identificar tudo que eu já fiz, eu seleciono aqui, ó, botão direito sobre amarelo. É tudo que eu já fiz vai estar com contorno amarelo, né? Aí eu já vou saber onde é que tá feito, tá? Eu pego aqui, vem para cá, ó. Joga para cá. Tá vendo? Ó, aqui não vai mais. Então, ó, pressiono o scroll,
habilita aquela mãozinha lá, que é a ferramenta de arrasto, e você pega e joga pra cá, tá? Então, sempre utilizando a mãozinha, ó, aqui errou, backspace, ó. Fechou aqui. Fiz essa parte, já faço logo essa outra parte aqui também, ó. Tá? Ok. Ok. Vamos pra cá. Pra cá. Pronto, então tem as duas partes, certo? E aí você pode optar. Para você ganhar tempo nessas partes aqui, se você quer usar a interseção, você pode pegar essa ferramenta, ó, deixa muito inteligente, vim aqui na cor, pega conta gota, você já copia a cor, aí a cor já vai ficar certa, tá? Aí quando eu jogar aqui, ó, e clicar com ela, já vai pintar com a cor certa, tá? Então, outra dica para você aí, tá? Então, por isso que eu falo, pessoal, assiste o vídeo todo, porque senão você vai perder dicas que eu vou dar no decorrer da aula, tá? Tem gente que não assiste o vídeo todo e já acha que vai conseguir fazer e perde dicas importantes, tá? Então agora vamos fazer essa parte aqui, ó, dá um zoom aqui, show, ó, pressiona aqui a ferramenta lá, a rodinha do mouse, né, e agora pra cá, mesma coisa. Fechei aqui, tá? Conta gotas, eu vou pintando logo. Pronto, vou copiar o braço, vou vir aqui, ó. Ok, ali houve um pequeno errozinho ali, ó. A ferramenta soltou, né? Então vamos passar por aqui. Gotas, pinta aqui. Ok. Aí, como ficou um traço ali, esse aqui já vou mandar logo, que é para apagar esse objeto aqui, senão ele vai virar um fantasma no seu desenho, tá? Aí, pega aqui. Aí, vou dar o zoom. Tá? Então, a dica: trabalhe com zoom, tá? E depois, para movimentar o desenho, você usa o scroll, né? Pressionando ele para habilitar aquela mãozinha lá, ok? Ok, faço aqui. Então aqui, ó, tô um alto zoom. Aqui eu uso o scroll, tá? Aí arrasto. E aí eu vou fazendo, contornando. Ok. Bora lá. E vai fazendo por aí. Foi, né? E agora vamos pra cá, ó. Joga aqui. Aqui para cá. Então não se esqueça de dar like no vídeo, se inscrever no canal, tá? Ativa o sininho das notificações, caso você não seja inscrito ainda. Ativa aí o sininho, é muito importante que você ative, tá? Quando você ativa o sininho, pessoal, lá tem a opção marcar todas. Aí você marca todas, que aí você não perde as aulas, porque o YouTube, ele não entrega os vídeos para quem não está com o sininho marcado, tá? Então é importante você ter o sininho marcado aí, tá bom? Pronto. Então aqui copiei esse amarelo. Aí você percebe que ele vai ter uns detalhezinhos aqui, ó, né? Ó, que são aqui. Ó. Aí, que eu vou fazer? Vou copiar, vindo aqui por dentro. Tá vendo que é sempre copiando as cores, ó. Ó. Aí copio aqui, ó.
Fechei. Então, esse detalhe aqui, né? São dois tons diferentes. Primeiro, eu pinto esse, ó. Pego conta-gotas, pinto esse. Depois, eu pego conta-gotas de novo. É só pressionar o Shift, que ele já vai voltar para o conta-gotas. Você clica aqui. Você vê que agora eu tenho os dois tons. Eu tenho o tom de fora e o tom de dentro, tá? Remove o contorno. Pronto, tem as duas tonalidades. Aí eu posso melhorar essa tonalidade, que ela não tá boa. Vem aqui, ó, dou dois cliques. Aí vou dar colocar um tomzinho mais bonitinho, ó. Olha lá, vai ficar mais bonitinho assim. Dou um OK, ó. Bacana. Show. Aí fez essa parte já. Isso aqui eu já vou mandar logo para lá, logo. Tá lá. Ó. Aí aqui, vamos agora copiar o quê? Terminamos de copiar toda a parte branca, né? Aí você seleciona tudo, ó. Já manda para lá com a seta do teclado. Ok, aqui tem uma parte que não foi pintada ainda. Vou voltar. Tem umas partes que não pintei. Eu vou pegar o conta-gotas aqui, ó. Só clicar e ir pintando que não foi pintado ainda, tá? Ok. Isso aqui, essa parte que eu não fiz, né? Eu já tinha feito isso aí. já tá lá já. Beleza. Aqui, ó, não tá pintado, ó. Só pressiona, você percebe que eu pressiono o Shift, tá? Eu pego a ferramenta aqui uma única vez. Aí eu, quando eu vier copiar a cor, ó, ele vai vir pro balde. Se eu pressionar o Shift, ele volta pro conta-gotas, tá? Então é assim que eu faço. OK? Aí copiei tudo, né? Aí eu pego a ferramenta seleção, seleciono em volta, ó, e mando com a setinha do teclado para a direita. Aí agora que eu já copiei, vem aqui com o botão direito do mouse, ainda tem essa parte aqui, ó. Faltou esse pedaço aqui, vamos pintar ele. Vem com o botão direito do mouse, remover o contorno nessa opção aqui. Pronto, tá sem contorno, certo? Essa parte aqui, ó, tá vendo que tá tudo preto, é um vazado, você vai fazer ele vazado, esse detalhe aqui. Dá um salvar, aí você vem aqui, ó, vem passando para cá, tá? Joga para cá. Olha só que maneiro. Fecha aqui, ó, pressiona o V, né? Manda para lá com a seta do teclado, tá? Aí o que você vai fazer? Vou pintar de azul só para identificar. E seleciono ele, pressiono a tecla Shift e clico no preto. Eu venho aqui nessa opção, ó, aparar. Aí eu clico em cima dele e deleto. Pronto, tem um desenho, a parte vazada ali, tá? Bacana. Então agora vamos copiar os detalhes, tá? Vamos copiar o azul primeiro aqui. Pega aqui. Copiaremos aqui, ó. Pressiono a tecla V. Vou lá em cima. Jogo pra cá. Fechou? Pega aqui, faça esse pequeno detalhe, ó. Aqui. Pronto. Vem aqui, preenchimento inteligente. Faça esse aqui. Aí já pinto ele, a cor dele já vai ficar por aqui, né? E vem aqui e dou uma clareada nele, ó. Vai ficar outra tonalidade, dá OK aqui, certo? Então você vê que cada vez eu vou fazendo coisa diferente, né? Então eu vou sempre dando dicas aí no decorrer do vídeo, tá? Remove o contorno aqui, botão direito tá lá, então já tem aquela parte lá feita, né? Faltou pintar o outro, só vim aqui, a cor dele tá bem aqui, ó. Vamos copiar, OK? A mesma cor lá da parte do vidro, tá? Então tá lá, OK. Pronto, agora vamos fazer, tá quase acabando, né? Vamos fazer aqui essa parte aqui, o olho, isso aqui é a elipse, pessoal. Pega as três pontos, elipse três pontos, eu vou fazer o preto. Pronto, aí aqui vou fazer o branco. Faço a outra parte preta aqui. Venho aqui, pego a ferramenta, passo
a parte azul. Joga assim por fora. Né? Nesse caso aqui eu vou usar a interseção. Pressiono a tecla Shift, clico aqui, vou interseção. Deleto a parte que está sobrando. E aqui você sabe que é um conta-gotas, então entenda. Ok? Eu vou usando o conta-gotas para ir pintando as partes. Pronto, já está feito. Remove o contorno, botão direito do mouse na opção sem contorno. Setinha do teclado, já está feito o olhinho. Tá? Vamos continuar. Vou fazer aqui agora a boca. Não, vamos fazer esse detalhe aqui primeiro. Depois eu faço a boca, tá? Vou vir aqui. Top. Pinto preto. Remove o contorno. Vamos pra lá, tá? Agora vamos fazer esse detalhe aqui, ó. Vem aqui, faço esse. Conta gotas, copio primeiro o menor, hein? Porque senão o preto vai cobrir ele, tá? Aí agora, seleciono, mando pra lá também. Né? Remove o contorno. Ok. Show. Esse vermelho aqui, deixa eu ver aquele ali dali. Esse daí, esse vermelho dali é mais vivo do que aquele outro ali, tá? Então deixa aquele de lá. Um dos motivos que o cliente pediu para vetorizar a imagem era justamente para colocar a cor mais viva. É, ok? Agora vou pegar aqui e fazer os detalhes do pneu. Dos pneus, né? Então é só copiar, ó, esses tons de cinza que tem aqui na roda. Show, né? Conta gotas, ó. Copia. Ok. Seleciona, manda para lá. Remove o contorno. Aqui, ó, elipse. Vamos fazer esse brilho. Pinta de branco. Remove o contorno. Esse brilho você percebe que ele tem um desfoquezinho. Vendo as bordas dele, que é desfocado. Esse meio que é efeito. Desfocar e põe desfocagem gaussiana aqui, ó. Ele vai desfocar as bordazinhas, tá? Controla aqui, ó. Coloca o nível aqui. Pronto, aqui eu coloquei um, tá bom. Ok. Com a setinha do teclado, você manda ele pra lá, ó. Show. Essa água aqui, eu não vou fazer ela assim, porque o cliente pediu para eu fazer água no outro estilo, tá? Então,
A água vai ser outro estilo, o que, que eu vou fazer? O cliente mandou para mim, vou lá buscar lá. Bom, o cliente pediu para colocar essa água aqui que ele mandou, saindo da mangueira, né? Então, vou jogar ela aqui para cá, vou inverter a posição logo. Deixa eu já fazer o teste aqui, né? Ver se vai funcionar. É. Aí nós vamos ter que mudar alguma coisinha aqui. Deixa eu virar aqui para ver. É, aqui, se eu colocar aqui, ela vai ficar saindo, vindo para esse lado aqui, ó. Mas nós queremos para o lado contrário, tá? Vamos ter que mudar alguma coisa aqui. Então nós vamos fazer aqui, ver o que a gente faz aqui, porque não vai dar para sair daquele jeito ali não. Tá, vamos vetorizar primeiro. Depois que a gente vetorizar aqui, a gente coloca lá. Então essa água aqui, ela é um formato de um carro. Isso aqui já era uma logo, né? E aí o cliente pediu para fazer isso aqui. Mas é, cliente é que manda, né? Eu não colocaria essa água aqui, porque isso aqui já seria um logo. Então já fica um logo dentro de outro logo. Mas é aquele ditado que o cliente sempre tem razão. Então bora lá, tá? Vou dar um zoom aqui. É isso aqui, a gente faz com elipse. Pega elipse normal, faz com elipse aqui, tá? Na verdade, esse elipse aqui, ó, eu vou deletar ali. Você faz só uma só, porque aqui tem um efeito. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui quantas gotas, copio esse tom aqui, e vou deixar esse aqui de branco, que eu acho que vai ficar melhor. Vou remover o contorno, pego a ferramenta transparência, faço aqui, tá? Pronto, tem aquele efeitozinho. Depois eu pego aqui o azul, vou escolher um azul aqui da paleta, aí coloquei o azul para simbolizar aqui a água, né? Só que essa água, esse azul tá muito forte, vamos usar um azul mais claro. Deixa eu testar aquele azulzinho ali, né? Eu acho que um azul mais claro para a água fica melhor. Ok, pronto. Eu removo o contorno aqui, ó. Deixa eu só, o objeto tá bloqueado aqui, bloqueio o objeto, né? E se remove o contorno, botão direito sem contorno, tá? Esse elipse de dentro aqui, você vem aqui em efeitos, ó. Desfocar é quando desfocar de gaussiano, tá vendo? Para gerar um efeito melhor. Aí eu seleciono ela aqui, dou Ctrl G, aí eu aperto Ctrl D para tirar a cópia, Ctrl D de dado, tá bom? Ctrl D. Aí eu tenho essa aqui, tenho essa. Essa aqui eu pressiono Shift, ó, vem aqui e diminuo o seu tamanho. Ok? Pronto. Então já tem a grande e tem a pequena. Aí a grande, vou jogar para cá no Ctrl D, só você pressionar Ctrl D e jogou para cá, ó. Você já tem as duas aqui, tá? Bacana. Aí aqui tem outro aqui dentro. Então, eu pego essa daqui, dou um Ctrl D nela. Ok. Você pode arrastar também com o botão de sol e clicar com o botão direito que ele faz a cópia. O botão direito do mouse faz cópia. Eu não estou usando aqui porque é meio complicado porque está aprendendo a usar essas técnicas, tá? Mas aqui é só se você arrastar o objeto e pressionar o botão direito, ele cria a cópia, tá? Ok. Pronto. Aí vem cá, pego esse elemento aqui também ainda tem ali, ó, Ctrl D,
e jogo para cá. Ok. Pronto, aí agora pego esse aqui, vou pintar com esse outro tom de azul, mas eu vou vir aqui, eu vou pintar com esse mesmo azul aqui, esse mesmo, né? E aqui nós vamos também com ele, tá? Faltou pronto. Vou remover o contorno, botão direito, dá um Ctrl G e agrupa. Bom, agora vamos ver como é que eu colocaria essa água aqui saindo aqui, né? Bom, agora que eu teria aqui modificar aqui, ó, essa parte aqui. Então, pega aqui a clica nele aqui, vamos desagrupar. Agora tem que mudar a direção aqui, ó. Clica aqui, ó, seleciona esses últimos nós. Vou arrastar para cá a mangueira aqui, ó. Aqui assim. Tá saindo da mangueira aqui, né? Então é só mudar aqui a direção aqui, ó. Pronto, aí aqui agora a gente vai pegar aqui a ferramenta elipse de 3 pontos. Vamos fazer aqui como se fosse um lugar onde a água sai aqui, né? Tá? Vamos unir. Aí, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que cortar essa parte de cá. Para isso, eu pego a ferramenta aqui, ó, preenchimento inteligente, clico aqui e vai criar esse objeto. Né? Aí eu selecionei esse objeto, clico nesse azul, vim aqui a parar. Então, vê aqui, ó, tá parado. Eu posso agora tirar, a água tá saindo de lá de dentro, né? Show? Só que aí eu tenho que jogar esse círculozinho aqui bem menorzinho para ficar melhor. Eu vou dar aqui um, clicar com ele, botão direito, ordenar, mando para trás, aí clico no azul, pronto. Aí eu vou fazer a parte da mangueira aqui, tá? Aí vamos pintar isso aqui com tom, vai ficar parecendo que tem a parte lá, só que isso aqui vamos pintar com tom, não de azul, mas de um amarelo um pouco mais escuro, tá? Então você vem aqui, ó, dá dois cliques, clica aqui, ó. Ok, remove esse contorno. Pronto, tem a água saindo lá de dentro da mangueira. Show? E aqui embaixo do carrinho, vou pegar aqui a ferramenta Bezier, tá? E vamos fazer uma sombra. É só fazer um quadradinho aqui, ó, tá? Você pode olhar aqui, maioria de foto de carro, a sombra é um quadrado, né? Então você pinta aqui, ó, preto, remove o contorno, tá? E com o botão direito do mouse você vai jogar para baixo das rodas, para trás do carrinho no modo geral, tá bom? Vem aqui, ó, e joga Ctrl End. Ctrl End vai fazer ele lá para trás de tudo. Vem aqui efeitos, desfocar e desfocar de gaussiana, dá uma desfocada nela aí, ó, para ser a sombra do carrinho, ó, ser a sombra dele, né? Porque a sombra, além de pegar as rodas, ela pega a parte de baixo do carro. Então, pronto, o carro já tem aí
a sombra, tá legal? Show! Então tá vetorizado aí. Se faltar algum detalhe, tipo aqui, ó, faltou esse detalhezinho aqui. Aí copio aqui, né? Mando para lá, ó, essa parte aqui. Aí nós vamos tirar a interseção. O que sobra a gente deleta. Aí quando a gente pinta o objeto, ele pede preenchimento. Então você vem aqui, ó, coloca de novo. Pronto, tá lá. Certo? Bacana, então tá feito. Então, se você não se inscreveu no canal, se inscreve aí. E não se esqueça que eu tenho o curso completo de Corel. Então, você quer dominar o CorelDRAW, quer aprender CorelDRAW de verdade, é só adquirir o meu curso aí, tá legal? É claro que eu fiz aqui conforme o cliente colocou, coloquei esse cara do jeito que ele colocou, porque aqui, ó, nesse espaço, nós vamos escrever o nome, tá? Que é o nome da loja dele lá, vai ser escrito nesse espaço aqui, tá? Mas isso eu não vou fazer agora. Talvez, se você quiser, mostrando um vídeo, como é que eu faço para colocar o nome aqui, fazer um panfleto, flyer, utilizando esse carrinho, é só você colocar eu quero a segunda parte lá nos comentários, tá? E se você assistiu esse vídeo até o final, clique lá embaixo assim, eu assisti o vídeo todo, porque quando eu ver o seu comentário, eu vou colocar um coraçãozinho lá, porque eu sei que você é uma pessoa persistente que não desiste no meio do caminho. Um abraço e até mais.